Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim,
quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir. Eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória,
nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições.
Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação.
Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça,
porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti,
Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor. Porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor. Porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor. Porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor.
Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor. Porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor. Porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor. Porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor. Porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor,
dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim,
quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir. Eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa,
porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória,
nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições.
Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém? Defende-me, Senhor, dos que me acusam injustamente, levanta-te contra os que se levantam contra mim. Tu és a minha justiça e o meu escudo, e somente em ti encontro refúgio. Quando os inimigos se armam contra mim, quando palavras falsas e calúnias são lançadas para tentar me ferir, eu entrego a ti a minha causa, porque sei que és o justo juiz que sonda corações e pensamentos. Não permitas que os que se alegram com a minha dor tenham vitória, nem que os que planejam a minha queda consigam prosperar em seus intentos, mas que sejam como palha levada pelo vento, porque a tua mão poderosa é quem me defende, em meio às lutas e perseguições. Eu não confiarei na força dos meus braços, nem nas palavras humanas, mas no Senhor, que é a minha rocha e a minha salvação. Tu conheces as lágrimas que derramei em silêncio, tu sabes das feridas que carrego no coração, e por isso coloco diante de ti cada dor, cada afronta, cada injustiça, porque só tu podes transformar o mal em bem e a derrota em vitória. Sei que o inimigo pode se alegrar momentaneamente, mas a alegria dele é passageira, enquanto a tua fidelidade é eterna. Eu esperarei em ti, Senhor, e confiarei no teu tempo, porque tua justiça nunca falha. E quando a vitória chegar, não exaltarei a mim mesmo, mas o teu nome, porque só tu és digno de honra e de louvor. Assim como Davi orou e se alegrou na tua salvação, também eu me alegrarei em ti, Senhor, porque sei que és fiel para lutar minhas batalhas e me dar descanso. Amém?